Gente, uma alerta para vocês. Aqui, sobre dessa imagem do Pedro VX 008. O canal Pedro VX 008 acabou de ser levado a uma primeira alerta das diretrizes da comunidade. E olha só, veja essa imagem. Nossa equipe analisou seu conteúdo e infelizmente acreditamos que ele viola né, nossa política contra assédio. Removemos o seguinte, conteúdo do YouTube, postagem criada em 13 de abril de 2024. Sabemos que isso pode ser decepcionante, mas é importante para nós que o YouTube seja um lugar seguro para todos. Se o conteúdo violar nossas regras, nós o removeremos. Se você acha que cometemos um erro, você pode recorrer e analisaremos novidade. Continue lendo para mais detalhes. E essa é uma notícia aqui sobre desse aqui que o Pedro VX 008 acabou de ser levado. Uma primeira alerta do avisos das diretrizes da comunidade. E qualquer momento e mais informações sobre e vai ter a live. Às 7:30 da noite terá a live de hoje.